E para começar o programa de hoje, vamos falar sobre o assunto mais comentado e mais comemorado por parte dos torcedores. Ontem o Brasil venceu a Colômbia e três jogadores comemoraram o resultado. Fiquei muito feliz com o desempenho da equipe, a equipe que chegou nessa eliminatória, nessa fase desacreditada. E hoje nos encontramos bem na tabela. Mantém a cabeça no lugar, pés no chão. E buscar nos próximos jogos confirmar essa boa fase. Hoje a gente demonstrou também ter um pouco mais de paciência, de ter a posse de bola e não se desesperar quando toma gol e impor nosso ritmo. Foi o que aconteceu. Passa bastante confiança a todos os jogadores, o pessoal que começa e quem está no banco também. Eles sempre passam isso nos treinamentos, essa confiança, e a gente se sente à vontade, então é. O grupo sai daqui feliz com essas duas vitórias e com o trabalho que foi feito. Então tá aí, ouvimos o Felipe Coutinho, que jogou muito bem. Além dos três pontos que recolocam a seleção brasileira no pelotão da frente nas eliminatórias, o Tite conseguiu algo muito mais importante, né, André? Enfim, os seus comandados estão entendendo o seu plano de jogo. Muito boa tarde. Boa tarde, Luciano. Um abraço para você e para todo mundo ligado na TV Aparecida. E se não fosse o Tite, o Brasil não teria vencido esses dois jogos, porque o Dunga não convocaria o Gabriel Jesus, o Will Casemiro não seria titular.